Salve, salve, galera do YouTube! Sejam bem-vindos a mais um vídeo deste canal. O vídeo de hoje, pessoas, é sobre o cartão da conta digital Finconta. A Finplace, empresa que conecta de forma 100% online micro, pequenas e médias empresas que buscam crédito às instituições financeiras, se tornou um banco digital com o lançamento da Finconta. O novo produto do grupo chega ao mercado com a campanha promocional que dispensa o cliente da cobrança de taxas e anuidades. É isso mesmo, a Finconta não cobra taxas nem anuidade. Com a conta, o banco também oferece um cartão de bandeira Visa cheio de praticidade para o empreendedor. Continue assistindo esse vídeo e saiba mais sobre a Finconta e seu cartão Visa. Mas antes de continuar, aproveite esse momento para curtir e compartilhar esse vídeo com seus amigos. E se ainda não é inscrito, por favor, se inscreva para ajudar a nossa comunidade a crescer. E não deixe de ativar o sininho das notificações, pois assim você será avisado quando tiver vídeo novo no canal. Então, pessoas, aqui está o cartão Visa Internacional da Conta Digital para Empreendedores Finconta. A Finconta é ágil, moderna e descomplicada, como a Finplace, e vem repleta de funcionalidades e serviços. Com a Finconta, você tem à sua disposição funcionalidades incríveis para descomplicar e agilizar suas operações financeiras. Com a conta, você tem cartão de débito, cartão virtual, segurança em compras na internet, tem também emissão e pagamentos de boletos, transferência bancária através de DOC e TED, você também pode antecipar suas vendas com cartão, e ainda tem pagamentos de boletos e recarga de celular. O cartão de débito da Finconta é gratuito e já segue a tendência minimalista, né, gente? Toda a numeração aqui do cartão foram para a parte de trás, trazendo aí mais segurança para o plástico. O cartão também já conta com tecnologia de pagamento por aproximação contactless e serve também para saques no banco 24 horas. Outro diferencial da Finconta é que o cliente, pessoa jurídica, pode criar seu próprio banco para gerenciar todas as operações financeiras com colaboradores, fornecedores e outros parceiros. Funciona assim, gente. A empresa define as tarifas, o layout do cartão e pronto. Ela se torna uma instituição financeira. Não é preciso se preocupar com estrutura ou equipe de TI. Afinal, toda a gestão e tecnologia fica por conta da Finplace. Sendo assim, basta enviar a logomarca e identidade visual e a Fintech coloca o banco para funcionar. Entretanto, a empresa cobra algumas taxas para utilização, que são elas, tá, gente? Geração de boletos custa 50 centavos por boleto, transação P2P 10 centavos, liquidação de boletos R$ 2,70, TED DO custa R$ 3,50, saques no banco 24 horas custa R$ 6,90 e segunda via do cartão R$ 19,00. Todos os outros serviços, como anuidade, mensalidade e recarga, por exemplo, não precisa se preocupar, pois nenhuma tarifa vai ser cobrada de você. Para movimentar a conta e ter acesso aos serviços, o cliente conta com um aplicativo gratuito para smartphone, que está disponível na Apple Store e também na Google Play. Aqui na descrição do vídeo vou deixar o link que vai te direcionar direto para o site oficial da Finconta. Lá você poderá tirar todas as suas dúvidas e em seguida baixar o aplicativo e abrir sua conta tranquilamente, ok? Então, gente, era isso que eu queria mostrar para vocês. Agradeço por terem assistido esse vídeo até o final. Peço que, por gentileza, curtam, compartilhem com seus amigos e, se possível, se inscrevam no nosso canal, ok? Então, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.